Bom dia, estamos aqui hoje falando com a secretária Vanessa Mendonça, secretária de Turismo do Governo do Distrito Federal, passando aqui a importância do econômico nessa geração de negócios a partir dos resíduos e todo esse receber bem que a cidade pratica e mostrando em toda a sua cadeia, né, a importância do turismo aí, dos vários segmentos que compõem e dentro dessa linha. Agora estamos realizando a Semana Lixo Zero e gostaríamos aí de ouvir a secretária dentro das várias ações que a secretaria tem promovido para poder melhorar esse receber bem da cidade de Brasília. Por favor, secretária, é contigo. Bem, a sustentabilidade ela, no turismo, ela se dá reconhecendo essas atividades econômicas, hoje no mundo, geram um a cada cinco empregos, em todo o mundo, pela Organização Mundial do Turismo. Turismo é uma indústria que movimenta empregos, que movimenta renda, e que na nossa cidade ela estava esquecida. Há muitos anos, vale lembrar que o nosso governo assumiu, em janeiro de 2019, com praticamente todos os pontos turísticos fechados, nossos monumentos sem reforma, sem uma política pública de desenvolvimento do turismo local. E quando eu digo local, nós estamos, nos referindo ao plano piloto e a cada uma das RAs. Nesse sentido da relação com a comunidade de cada uma delas, a relação da nossa cidade com o Brasil e a nossa cidade com o mundo, de forma estruturada, de forma qualificada e com a condição de promocionar uma cidade que é a capital do nosso país. Então, em primeiro lugar, só nós olharmos para alguns destinos no mundo. E constatarmos que o turismo ele foi o responsável pela virada de chave de diversos países, que hoje investe na principal indústria, como a indústria do turismo, e que reconhece a necessidade de qualificar cada vez mais os seus destinos. Esse é o nosso objetivo, né? O nosso governador, desde o primeiro dia de atuação, quando ele me convidou, a decisão pequenar o setor foi, por isso a secretaria, ela passou a ser uma secretaria única de turismo e nós começamos esse trabalho de estruturação, de qualificação e de promoção que tem absolutamente toda o foco na sustentabilidade no seu sentido maior, né? De cadeia produtiva, de conscientização emprego e renda, e isso tão necessário, né? Cada vez mais, e especialmente diante da realidade que nós vivemos atualmente. Então, o potencial do turismo é gigantesco, é enorme, né? É tanto para a comunidade local, isso independente de segmento econômico, ou de idade, né? Porque o turismo também tem essa capacidade, né? De empregar, diversos setores e diversos perfis. Brasília tem sido exemplo, né, exemplos que inspiram em várias categorias. O turismo é uma delas, em especial. A gente costuma dizer, quando as pessoas chegam para se hospedar naquela cidade, elas querem, no primeiro momento, ter uma ideia do como que é o funcionamento. Quando nós chegamos no hotel, por exemplo, o hotel nos coloca, olha, o café da manhã é servido de tal hora a tal hora, a sauna funciona de tal maneira, a piscina. Então, eles colocam uma regra. E Brasília, com o protocolo sanitário, em virtude desse novo momento, fez um trabalho muito forte, que está servindo de exemplo para outras cidades, né, dentro desse protocolo sanitário, respeitando o distanciamento social. Conta para nós assim essa importância e essa retomada do turismo, quanto ela tem acontecido nessa velocidade, e o que a gente precisa. Como encantadores e dentro dessa linha
do resíduos sólidos, que a gente quer manter uma cidade organizada, né? Quando a gente diz assim, a cidade mais limpa não é aquela que mais se limpa, mas sim aquela que menos se suja, nessa orientação do turista que estamos recebendo em Brasília e com os próprios moradores da cidade, essa importância da manutenção. Como que é esse olhar do turismo nessa linha, secretário? Cândido, nós vivemos uma realidade, né, do primeiro ano antes da pandemia, em que o objetivo de estruturação, como eu disse há pouco, dos nossos próprios, aí falando nesse receptivo, do nosso centro de atendimento ao turista, que estavam todos fechados, né, a maioria invadidos, Asa Sul, Asa Norte, Casa de Chá, rodoviária fechada, enfim. Buscamos a estruturação, e não só disso, mas também em relação à elaboração de conteúdo e de ações que pudessem passar para, primeiro, a nossa população. Eu tenho muito essa preocupação. Quando a gente fala no turismo, eu tenho uma frase toda que, primeiro, a cidade ela precisa ser boa para a nossa população. Se ela for muito boa para a nossa população, ela vai ser maravilhosa para o nosso visitante. Então, nós precisamos muito recuperar esse amor, né, esse sentimento, esse pertencimento, da forma como essa cidade foi construída, né, com tantos desafios, com tantas dificuldades, e nasceu, na minha opinião, Brasília já nasceu uma cidade, um destino turístico único. As obras, quando essa cidade foi inaugurada em 1960, elas eram diferentes de tudo, em qualquer lugar do Brasil, em qualquer lugar do mundo. Não por acaso nós temos aqui presidentes e de representantes de todas, praticamente, as nações que vieram conhecer essa obra, que é Brasília. Só que não adianta construir. Nós precisamos preservá-la, nós precisamos cuidar dela. E hoje, infelizmente, nós temos muitos locais que a cidade ainda parece, já parece uma cidade velha. Nosso governador fala muito isso, a cidade envelheceu, apesar de ser tão jovem. Nós temos aqui monumentos e equipamentos que foram esquecidos, abandonados. Tudo isso, volto a dizer, traz luz a esse tema da sustentabilidade. Não só a sustentabilidade, quando nós falamos da questão do lixo, né? O lugar do lixo é no lixo. Essa consciência, essa educação, esse cuidado com a cidade. E é muito simples a gente trazer isso à realidade. É só nós nos colocarmos no lugar do outro. Então, essa, respondendo um pouquinho mais ainda além, isso que você colocou é muito importante. Quando nós pensamos em realizar uma viagem, nós pensamos em nos deslocar para algum lugar para nós sermos felizes. Ninguém escolhe viajar para ser infeliz. Eu tenho conversado muito com motoristas de táxis, de aplicativo, com nossos guias, justamente com essa intenção. E pergunto muito isso aos motoristas, né? Quando os senhores chegam num destino, o que o senhor espera receber? Espera receber uma coisa, uma frase de bem-vindo, se o senhor está numa cidade que é única e que oferece diversas experiências. Então, até antes de chegar, nós elaboramos uma série de rotas. São produtos que nós chamamos de coleção Rotas Brasília. Está disponível no nosso site, no Google Maps e no Google Earth. E nós temos, por exemplo, a rota náutica, a rota cultural, a rota arquitetônica, a rota do turismo cívico, a do cerrado, que mostra os nossos parques e as nossas cachoeiras. Nós temos a rota fora dos eixos, que mostra os pontos turísticos das regiões administrativas. Nós lançamos a rota do turismo acessível, turismo arquitetônico acessível. São os monumentos, pela experiência que a nossa atleta Paula vivenciou com a nossa equipe, que podem ser feitos por uma pessoa, por um cadeirante sozinho. Nós temos condição e temos uma rota que apresenta isso. Esse objetivo é fazer com que quem está fora de Brasília possa se programar
e enxergar uma cidade que vai muito além do que as pessoas imaginam. E nós temos muitos dados positivos. Nossa cidade, ela tem, pelo olhar do turismo, nós temos a maior área tombada do mundo. Se nós considerarmos uma cidade de 60 anos comparada às cidades na Europa, isso é uma conquista extraordinária. Nós temos um lago também, que é o maior lago artificial, a maior área verde por habitante também. Então, são dados que já nos levam alguns passos à frente para essa questão da sustentabilidade no sentido econômico. E mais do que nunca, Cádio, a nossa necessidade, eu tenho falado muito disso também com o Ministério do Turismo, com o Embratur, o foco, ele sempre foi muito voltado para essa questão da infraestrutura, do patrimônio material, mas cada vez mais o imaterial, ele é muito importante. Nós precisamos encontrar formas sustentáveis de fazer com que esse jovem que está lá em Braslândia ou em Planaltina, ele tenha condição de permanecer lá, que nós possamos gerar emprego para ele lá, que nós possamos olhar aquela praça ali no cidade ou a Basílica de Braslândia, e junto com aquela comunidade, governo e com os recursos federais, transformar a vida dessas pessoas, desses jovens, para que eles tenham perspectivas de poder olhar para um presente e para um futuro próximo, com pelo menos a perspectiva da empregabilidade. E a gente só consegue isso se nós olharmos para esse sistema de forma sustentável. Não posso imaginar e não olhar para a cidade, para a realidade dela, para a cultura, para a arte local, para as formas de fazer com que essa engrenagem ela se encaixe ali, que ela venha aqui para Brasília e que ela possa se potencializar aí pelo Brasil e com ainda a possibilidade, com um trabalho aí, claro que muito bem estruturado, como também um destino levar para fora do Brasil. Isso tudo é uma cadeia sustentável. Eu preciso criar essa condição, estabelecer os meus atores locais, esse plano de ação para preservar essa cidade e começar da forma certa. Eu costumo dizer também que tudo que começa certo, termina certo. Se começou meio torto, não vai dar certo. Então a gente tem que pensar, e daí esse trabalho de vocês tem uma importância extraordinária, e eu aproveito aqui para parabenizá-lo, que é a reflexão. Os desafios já eram muito grandes, agora eles são monumentais. E nós precisamos unir forças: governo, iniciativa privada, as entidades, profissionais como vocês, que estão aí em linha de frente com de trazer para a comunidade, para poder fazer isso tornar realidade, se tornar realidade e mais uma política pública integrada para a cidade. E aí a nossa responsabilidade ainda é maior, porque nós somos a capital, nós precisamos ser referência. Então, nosso interesse é muito grande nesse aspecto, de unir forças para que nós possamos realmente não só tratarmos hoje desse tema, mas construirmos mesmo um plano que nós possamos olhar onde nós estamos hoje, aonde nós vamos estar daqui 6 meses, daqui 1 ano, daqui 2, e deixar o legado, independentemente de governo, é a cidade que fica, é a população que tem que ser beneficiada. Então, esse é o nosso pensamento, e daí realmente essa importância de um evento tão relevante acontecer na nossa cidade, né? E com essa abrangência e o reflexo, que eu não tenho a menor dúvida do que vocês estão criando aqui. Esse conteúdo, ele é uma pauta nacional e uma pauta internacional. Bom, secretária, nós é que agradecemos aí por toda a receptividade, o trabalho da secretaria, que tem sido primoroso o apoio dessa pauta tão importante, né, nessa transformação. Porque nós estamos falando de bons exemplos que acontecem aqui na nossa cidade. E vendo a senhora comentar sobre as diversas rotas
E o que me encanta é que cada uma dessas rotas que estão sendo fortalecidas e as novas que estão sendo criadas estão vindo já com uma preocupação muito grande para a manutenção dessa gestão de resíduos nessas rotas. E isso traz uma educação, porque ensinando por meio do exemplo, as pessoas absorvem de uma maneira muito mais rápida, muito mais sólida. Então, o turismo tem sido para nós de uma grande importância, porque é através dele que a gente tem conseguido levar para toda a população de Brasília. É o que a gente costuma dizer. Muitas vezes um jovem desse turismo cívico que nós temos aqui no centro da cidade. Muitas pessoas que moram no centro da cidade não conhecem as belas cachoeiras, os parques, o cerrado maravilhoso para a gente poder despertar em todas essas regiões administrativas que compõem o nosso grande Distrito Federal. E com isso, o próprio turista que aqui chega, ele muitas vezes fica só no centro da cidade e acaba não indo para esses outros pontos para poder conhecer. E esse trabalho que o turismo tem feito, que a secretaria tem feito, está começando a mudar esse olhar, essa oportunidade. As pessoas estão vindo a Brasília e ficando numa permanência no final de semana para se estender até esses grandes contatos com a natureza, né? Isso é fantástico que a gente acha. E aí eu queria, para a gente poder já caminhar aqui para o final, vocês estão preparando aí na secretaria, a senhora está à frente de uma grande festa natalina, nesse final de ano, de grande importância, sempre com esse pilar da sustentabilidade. Conta um pouquinho para nós e nos convide a população para estar aí nesse belo Natal que vocês estão organizando para Brasília, para recepcionar não só os brasileiros, mas com todos os povos que aqui chegam e são muito bem acolhidos. Nós estamos, Cádmo, elaborando essa ação. Nós acreditamos, primeiramente, num ano que foi tão difícil, né? Nós tivemos um ano bastante difícil. E mais do que nunca, nós olharmos para a nossa população, depois de um ano de tanto sofrimento, e poder trazer um pouquinho da magia do Natal, cores, luzes, né? A exemplo das capitais em todo o mundo, né? Eu acho que esse é um desejo da nossa população há muitos anos, que a nossa cidade, como dizia Atos Bucão, que ela possa se embelezar, né, de cores e de instrumentos, especialmente nessa data tão especial, como é o Natal. Nós estamos preparando ainda toda essa estruturação, mas temos certeza que com essa capacidade que a nossa cidade tem, né, de superar esses desafios e pela nossa. Esse ano realmente foi um ano absolutamente diferente, muito difícil. Nós celebramos muito pouco os 60 anos da nossa cidade, né? Era uma data muito especial para nós. E nós desejamos, com essa ação, levar essa esperança, essa magia e poder resgatar isso que a nossa cidade já demonstrou ter desde o primeiro dia, né, da sua construção, que é essa fé, né? Brasília foi construída pela fé de milhares de brasileiros e nós desejamos resgatar um pouco disso tudo, né? Que muitas vezes a gente acaba vivenciando em outras capitais, mas esse ano nós vamos ter um pouquinho disso aqui em Brasília. Muito bom, secretária. Eu agradeço imensamente o seu apoio, o apoio de toda a secretaria, essa equipe técnica maravilhosa que tem nos ajudado a orientar e fazer uma construção dentro dessa pauta, né? A Semana Lixo Zero acontece em todo o país, acontecendo em 175 cidades brasileiras e dois países, Portugal e Moçambique também participando. E isso é muito bacana porque nós temos levado esses grandes exemplos que estão acontecendo aqui na nossa cidade para todas essas outras conexões, despertando o interesse para que eles possam nos visitar e conhecer dentro dessa pauta. Eu só tenho a desejar aí a todos um feliz Natal, uma travessia aí, um próspero ano novo que se avizinha, para que a gente possa realmente vencer esse momento tão especial que estamos passando, delicado, de afastamento social, e aí de forma fraterna, solidária, a gente possa continuar construindo uma Brasília melhor a cada dia. Nosso muito obrigado. Muito obrigada, Cádmo. E também deixo aqui essa mensagem, né,
Primeiro, de realmente eu quero parabenizá-lo por colocar a nossa cidade, a nossa capital, aí alinhada com todos esses exemplos, né? E muito mais nos apresentando, e aí o seu trabalho como protagonista do que nós estamos fazendo aqui na nossa cidade capital, para o Brasil e para o mundo, e desejar, assim, que nós possamos estar cada vez mais unidos, do nosso governo, nosso governador, desde o primeiro momento, né, tomou as medidas certas, adotou as medidas certas, e nós temos assim, absoluta segurança de que a nossa cidade, ela está mais do que nunca preparada para vencer esse desafio. Conte conosco, conte com a Secretaria de Turismo, nós estamos aqui à disposição para servir, para agregar e para poder realmente levar a nossa cidade para o lugar que é dela, né? Nesse Brasil e nesse mundo. Muito obrigada e desejo a todos tudo de melhor.